Tá rolando aí uma confusão, o povo dizendo que eu sou retardada, que eu sou doida, que o meu marido também é retardado de ter casado com uma mulher como eu. Pessoal, é o seguinte, eu fiz um vídeo antigamente aí, já antigo, já faz não sei nem quantos anos eu fiz esse vídeo, que eu não sei como esse vídeo ainda circula aí, que eu falei que meu marido é ateu e eu sou cristã. E é verdade, meu marido é declarado ateu e eu sou cristã, porque eu acredito sim em Jesus, acredito no céu, acredito que existe um inferno, acredito nessas coisas aí. E o meu marido não acredita em nada nisso, né? Ele acredita que a gente veio do macaco, que ele é um filho de um macaco. Né? Apesar que ele é bonitinho pra ser filho de um macaco, né? Mas deixa ele acreditar que é filho de um macaco. Eu prefiro acreditar que eu vim feita pelo amor de papai do que, né, ser assim, de um macaquinho. Mas não vamos discutir isso. Jamais, porque quem sou eu? Quase não estudei, falo português errado pra chuchu. Então quem sou eu? Agora tem um monte de gente aí dizendo, sua retardada louca, você tem que voltar pra onde você vê. Você é uma louca de tá acreditando num Deus que nem existe, blá blá blá, e dizendo que meu marido também é retardado por casar com uma pessoa como eu. Talvez isso seja até, né? Não sei, né? Mas pra mim não tem problema nenhum. O importante é que estamos casados e estamos na Europa. É o seguinte, você que me chama de retardada, de louca, meu amor, se você está achando ruim, cava um buraco e se enterra lá dentro. Faz isso que é bem melhor, em vez de você estar assistindo o meu vídeo, tá? Mas você pediu resposta, então eu tô dando a minha resposta. Seguinte, pessoal, quando eu conheci o meu gringo, tá? Eu estava no mundão, fazendo o que não agradava a Jesus. Depois eu vim pra Holanda, quando eu tava aqui dançando. Entrei num grupo de dança e tal, pau, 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 pau. Chegou um certo momento, que eu não sei quando, mas chegou um momento que eu comecei a sentir saudade de papai do céu. Comecei a sentir muita saudade e começou a vir aquela, sabe, aquele desejo de buscá-lo, desejo de adorá-lo, desejo de orar, desejo, sabe, e eu chorava dia e noite, chorava dia e noite, mas não saía da minha discoteca, né? Mas eu tava chorando dia e noite, dia e noite, dia e noite. Eu acho que tem muita gente que pode até se identificar comigo, porque tem muita gente por aí que tem desejo de voltar à casa de papai, mas tem a dificuldade porque não se acha digno. E eu me achava indigna de voltar para a igreja, tanto da forma que eu estava, tá? Vivendo duas vidas ao mesmo tempo. Eu tanto queria servir a Deus, quanto eu queria estar ali naquela, sabe, naquele prazer agradável da carne. Só que as coisas foram mudando. Cada dia mais eu queria estar buscando a Deus. Cada dia mais eu tava querendo, sei lá, me encontrar com Deus. E eu agradeço a Jesus que não foi nenhum crente na porta de minha casa falar pra mim o seguinte: volta pra Jesus, volta pra igreja, sua pecadora. Volte pra Jesus, porque senão você vai pro inferno. Porque tem muito crente por aí que fala isso, né? Que só porque você é uma desviada, que ele já fala assim: olha, tu é desviada, tá desviada, e se tu não voltar pra Jesus hoje, tu vai pro inferno. Por que dos infernos? Tu vai morrer, tu vai parar lá no fogo dos infernos. Tem gente que faz isso, né? Faz aquele terrorismo lá, e sendo que é verdade, viu, pessoal? Volta logo pra Jesus, porque senão isso pode acontecer. Mas eu tô falando o seguinte: Deus, ele dá um momento certo pra que tudo aconteça. Basta você tomar a sua decisão. É porque você fica achando que você é indigna um dia de se aproximar de Deus. Não é você que acha que é indigna. É lógico que os demoninhos por aí na sua cabeça, né, fica dizendo assim: você não pertence a Jesus, você não pode voltar pra ele, porque você é isso, você é aquilo, você já fez isso, você já fez aquilo, Deus é santo, você não pode, você não pode, você não pode. E aí você se acha uma pessoa suja, que você jamais pode voltar. Só que você tem que lutar contra esses sentimentos. É lógico, meu amor, que é Deus que transforma, é Deus que liberta, ele que tá da força, mas basta você querer. Tudo é questão de uma decisão. E eu tomei a decisão de querer servir a meu Jesus. Então eu voltei pra igreja e aí foi o confronto de eu ver que o meu marido era totalmente, totalmente, no momento, eu creio que ele vai se converter, ateu, e eu cristã. Então existe aí uma...
sabe, uma química que não se mistura. E isso que eu falei no meu outro vídeo, eu falei como era a nossa vida em viver dois juntos no mesmo espaço, com pensamentos totalmente diferentes. É lógico que um dia eu fui contaminada de querer dizer pra ele: vem pra Deus, porque senão você vai, por que você vai? Só que Deus me corrigiu, porque quando a gente faz isso, a gente acaba afastando a pessoa de vir pra Deus do que trazer ela. Então é melhor a gente dar exemplos do que a gente querer ganhar com palavras. Então, pra você que não entende a minha vida, como é viver com uma pessoa que não crê, é simplesmente um conflito de pensamentos e ideias diferentes. Mas nós hoje estamos já mais de 12 anos casados, e eu digo o seguinte: o segredo de tudo isso é ter uma vida de diálogos para que nós dois possamos viver no mesmo ambiente, sem briga, sem nenhum querer intrometer na vida do outro. É lógico que a minha parte eu faço, que é orar a Deus para que Deus venha fazer uma transformação na vida dele, assim como eu peço que Deus faça uma transformação na minha vida, porque se ele ainda não é salvo, é porque tem alguma coisa errada em mim, né? Tem que mudar alguma coisa para que o meu exemplo seja maior para com a vida dele. Há conflitos, há diferenças, há problemas. A Bíblia diz que é muito melhor você casar com uma pessoa da mesma crença do que casar como eu casei, né? Porque aí há um jugo desigual. E há um jugo desigual, porque quando os filhos crescem, eles vão acreditar em quê? Se um não quer que ele acredite em nada e o outro já quer que ele acredite. Então, lógico que cada um, com respeito, tem a sua liberdade de ensinar o que quiser. Mas eu acredito sim que Deus, ele na hora certa, ele ensina o que é melhor e ele orienta o que a gente deve fazer. Bem na hora que eu tava gravando, a câmera acaba de pifar, meu amor. E o que que a gente vai fazer? Nada! Nós vamos simplesmente passear, sabe por quê? Porque lá fora tá um dia maravilhoso, melhor do que tá aqui dentro de casa. Então, olha só que dia lá fora. Olha, essas casas são tudo iguais, olha. Eu vou levar vocês junto comigo em outro vídeo pra mostrar aqui um pouquinho da Holanda, tá, coração? A gente se vê no próximo vídeo, dá um like, compartilha, se inscreve no canal. E a gente se vê a próxima vez, porque olha só a bagunça que tá ali, olha, olha, olha. E eu não tô nem aí, porque eu não vou passar roupa, não vou dobrar roupa, não vou fazer nada, eu vou passear. Vou passear.